بدنا نتجوز على عيد وبدنا نعمر بيت جديد. لك بدنا نتجوز على عيد وبدنا نعمر بيت جديد. شبان Abdala há muitos anos, e desde que ele começou nesse ramo de música, ele encanta as pessoas com música árabe, toca e canta. Como é gostosa a música árabe, Abdala? Sim, sim, tá muito bom. Do lado do meu amigo Abdala, Stephanie e Tahira, duas bailarinas que dançam a música árabe. Bastante aqui em São Paulo, inclusive com o nosso músico aqui, o Abdala. Não, grande Abdala. Bye.
Quem quiser contratar essas meninas para show e também o Abdala, o grande cantor e empresário. Abdala, telefone das meninas e teu.